A Casey também está participando da 27ª abertura oficial da colheita do arroz. Henrique, o que vocês estão trazendo então para esse evento, para o público que está participando? Elisa, primeiramente prazer em falar com vocês do AgroLink. A Casey está trazendo a linha de tratores, o portfólio completo, né? Mas principalmente a linha de tratores, né? E de baixa, média e alta potência. E a nova série de colheitadeiras, né? Que é uma série que a gente lançou na Expo Inter do ano passado. E, enfim, vai fazer a primeira safra, né? No arroz agora esse ano, né? Então a gente está bastante animado, bastante entusiasmado com essa nova série de colheitadeiras, um conceito novo, moderno, né? Uma proposta de valor de entregar uma máquina com mais disponibilidade, com menor consumo de combustível e menor custo operacional, né? Sempre cuidando da qualidade do grão, né? Está no DNA das máquinas, case, das colheitadeiras, entregar um grão de boa qualidade, né? Em relação à participação no evento, como que vocês estão avaliando? Para nós é importantíssimo, né? A maneira que um evento focado, né, ao agricultor, produtor de arroz, a gente precisa, quer aumentar o nosso relacionamento, aumentar nossas participações de mercado com o produtor de arroz. E a grande vantagem que a gente está percebendo na metade sul do Rio Grande do Sul é o produtor de arroz que hoje está plantando soja também, né? Diversificando culturas e gerando mais receita na atividade, né? Isso é bastante importante para a sustentabilidade do negócio e a gente tem a satisfação de ter uma máquina que com poucas regulagens, poucas configurações, tu acaba colhendo, né? Trabalhando nas duas culturas, né? Então esse é um grande diferencial da Casey, né? Como é que está a expectativa de mercado desse ano da Casey? É boa, é positiva, acho que o Brasil está entrando na safra e na colheita de uma super safra, né? Então, de uma maneira geral, o alinhamento de todos os indicadores do agro estão favoráveis, né? O plantio foi muito bom, a colheita, de uma maneira geral, está sendo muito boa, os preços estão de médio para bom. Então, a gente espera que o mercado retome, né? Não a patamares de altos níveis da economia, mas bem melhor do que foi 2015 e 2016. Perfeito. Obrigada, Henrique. Obrigado. É um prazer falar com vocês. Eu sou Elisa Malicheschi, direto da 27ª abertura oficial da colheita do arroz para o portal AgroLink.